Salve, turma! Tudo beleza? Leandro Garnier na área. Véi, final de semana, né? Teoricamente era pra estar de boa. Mas como as coisas estão muito tranquilas aqui em casa, peguei minha caixa de ferramenta e tô vindo aqui pra garagem. Porque, velho, tem os estribos da caminhonete aqui que eu não curto muito. Então eu vou arrancar fora. E depois eu me viro pra ver o que eu vou fazer. Mas o negócio é o seguinte: se você curte o vídeo diferenciado, se inscreve aí no nosso canal. Um tutorialzinho rápido aqui de como arrancar o estribo da Ranger, no caso. Mas é tudo muito similar, saca? Se você for tirar de uma Amarok, de uma S10, etc e tal, o procedimento vai ser o mesmo. Então, vem comigo. Ó, dá aquele petelequinho aqui, ó. Baixar aqui. Por quê? Esse é o estribo original da Ranger Storm, correto? Ó, entrar aqui, ó. Ó como é que ele é fixado aqui no net, ó. Ele é fixado na lata mesmo, velho, ó. Aqui e lá, então são 2, 4, 6 parafusos de cada lado. Deixa eu abrir o ângulo aqui, ver se melhora alguma coisa para vocês. Vixe, mano, ficou uma merda. Ó, e normalmente quando a gente instala o estribo que é tipo opcional, né? Um acessório, ou ele fixa aqui no chassi, ou ele fixa aqui no bagulho Zex aqui, ó, no rodapézinho aqui da caixa de areia. Então, velho, eu não sei nem que posição que tá aí, que eu tô virando meu telefone aqui na mão. Mas resumindo, vou arrancar 2, 4, 6. E aí a gente vai ver como é que fica. Deixa eu sair aqui de baixo. Oi, tá doido, cachoeira. Esse final de semana é assim, né, filho? Tem que ficar de boa mesmo. Esse aqui não tem estribo pra arrancar, então nós não vamos arrancar, não. Já vou falar algumas modificações que foram feitas nesta Ranger. De aparência... Aqui agora, nada, filho. Só coloquei 4 pneuzinhos zero, mas eu coloquei a mesma medida, inclusive o desenho que veio original do carro, que é esse Scorpion Outer Ram, que é muito bonito, muito legal, silencioso, econômico, então ficou assim mesmo. Farol permaneceu original, porém a meia luz eu coloquei na seta e também acrescentei os LEDzinhos na grade. Véio. Como a grade da Ranger Storm já é diferente, eu já meti o LEDzinho aqui e ficou mais exótico. Isso aqui, graças a meu amigo Clayton, LED Mania. Outro detalhe legal, coloquei lâmpada de LED aqui no neblina, né? Eu vou pegar a chave dela ali e vou ligar aqui para vocês verem. Enquanto isso, eu vou mostrar na traseira, ó. A traseira eu já meti um fumezão aqui, meu amigo Daniel. Pá, já ficou fumezex. E as luzes, todas LED, tá? Tanto a do freio, quanto a seta, quanto a de ré. A de ré é espetacular, véio. Aquelas de ré fortona que clareia, filho, o planeta. Aqui na placa, com certeza, já coloquei LED também. Eu vou pegar a chave ali e já volto. Cara, eu queria ter colocado aquela lanterna que é inteira em LED. Só que devido à variação do dólar, velho, ela ficou muito cara. Então, ó, realmente, só as lâmpadas em LED já dá um charme à parte. Bem mais forte, tá? Que é a original. Ó, a seta agora ficou um pouco mais ofuscada por conta do fumê da lanterna. E vamos aqui, ó, na dianteira, velho. A dianteira ficou massa demais, velho. Aí, ó. Você é louco, filho. Isso aqui, ó, é um charme que faz uma diferença do caramba. Fica bem parecendo caminhonete americana. Ó, esse carro, por exemplo, ele é americanão. Ele já vem a minha luzinha na seta. E aqui a gente fez igualzinho. Ah, tinha a opção de colocar 4 LEDzinhos na grade, mas eu achei que ia ficar demais. Então, 2 ficaram suficientes. Então, bora arrancar o estribão e aproveitar a luz do dia. Uma vantagem do estribo ser original, tá? Faz horas que eu não vejo um estribo paralelo, na verdade, instalado. Eu já afrouxei aqui alguns parafusos e o que eu fiquei surpreso é o seguinte: o parafuso intermediário e o traseiro, de cima, ele é ganchinho. Então eu não precisei tirar ele inteiro, tá vendo? Então, velho, ali já tá tudo solto. Eu vou arrastar ele um pouquinho aqui e ele já vai cair. Aí, meus amigos, a vantagem de ter a barriguinha um pouco mais avantajada. Eita, aqui, ó. Tem a barriguinha de cerveja. É que dá pra apoiar o estribo na pança e depois tirar com segurança o bagulho.
Ah, aqui ó, precisei de uma chave catraca com parafuso 13, tá? Suave. Prejuízo, já perdi um chinelo. Oh, é legal demais, velho. Falando assim, evolução, né? Pesa quase nada. Antes você pegava um estribo desse tubular, acessório que não é original do carro. Você é louco, filho. Pesa pra caramba. Olha, mas fica bem mais bonito, ó. Fora que dá aparência de mais alto. Então, repetir o lance ali do outro lado e vai ficar assim, ó. Você é louco. Ah, outro lance importante. Uma dúvida que até eu mesmo tenho. Pôr numa sacolinha e pôr junto com o estribo os parafusos. Ou lançar ali. Vamos ver como é que é os buraquinhos. Ah, eu acho que eu vou deixar eles parafusados aqui, mano. Porque daí não vai encher de terra, tá ligado? Eu vou parafusar de novo, encostar. E vai ficar aqui. E torcer pra não cair com trepidação, né? Acho que não tem esse problema, não. Aí. Detalhe, tá? Por mais que eu tô em casa, eu tô fazendo isso sem minha mulher saber. Então, provavelmente, vão achar bonito, mas vai sentir dificuldade pra entrar. Ficou legal pra caralho, velho. Ah, se quiser um tutorial de como remendar um chinelo havaiana rapidão, ó. Simples assim, taquei fogo e apertei aqui a borrachinha, já ficou joia de novo. Bora pro outro lado aqui, ó. Agora tem que arrancar isso aqui antes de escurecer, porque, rapaz, minha garagem é meio escura. Oi, minha ajudante. Tá tudo certo? Ó, você tá dando confere? Um ano e meio, dando confere. Obrigado, filho. Ó, apertei todos os parafusos. Cara, é bem mais bonito. Você é louco. Deixa eu recolher as coisas aqui e já vamos finalizar o vídeo. Não precisa, ó. Terminei, beleza, ó, daqui vai pro Tabuleiros, então, velho, vou amarrar aqui pertinho de casa mesmo, que, ó, dever me chama, vamos papar, filho? Então vamos, né? Obrigado, tchau.